Saudações a todos. Gênesis, a voz em mais um vídeo para você. Este é o meu quadro Direto ao Ponto, onde eu vou ao assunto sem rodeios. Irmãos, eu quero mostrar para vocês aqui a pegadinha que é o Estatuto da Congregação Cristã. Um estatuto feito totalmente voltado para a ditadura, para dar aos anciãs, os mais velhos, não é aos anciãs não, é aos mais velhos, aos 10, 12 mais velhos, a autonomia, o controle total da igreja, usurpando assim a Assembleia da Irmandade, porque quem manda na congregação pelo estatuto é a Assembleia da Irmandade. Eu vou mostrar para vocês aqui. Só que o conselho dos mais velhos, eles fizeram lá o artigo 9º, onde eles tomaram o poder da Irmandade. Mas continua no estatuto dizendo que a Irmandade é, a Assembleia da Irmandade é que tem total poder para decidir. Só que a Irmandade não percebeu isso. Então, o que que acontece, irmãos? 10 ou 12 anciãs mais velhos, os mais antigos, eles mandam no conselho inteiro. No conselho dos anciãs mais novos, aliás, no conselho de todos os anciãs, esses 10, 12 aqui de São Paulo, os anciãs mais antigos, né? Eles mandam na igreja e usurpam e tomam o controle da Irmandade. Então eu vou ler para vocês aqui o seguinte, olha, veja bem, o artigo 9º que os anciãs fizeram, eles usaram esse artigo 9º para tomar o controle da igreja e anular a Assembleia da Irmandade. Veja bem, artigo 9º, os membros da congregação cristã no Brasil, ocupantes de quaisquer cargos ou funções ministeriais ou não, só poderão ser demitidos ou afastados do exercício deles por deliberação do Conselho de Anciãs, artigo 22 e parágrafos, que sob a guia de Deus, decidirá soberanamente a respeito nos seguintes casos, soberanamente. Ok? Aí vem lá os artigos. Decide sobre o que vai acontecer com o ancião, se ele vai ser transferido ou se ele vai ser destituído. A pedido, mudança para outra localidade, compromissos contrários ao princípio da congregação, ausência inevitável das reuniões, quebra ou fidelidade da doutrina da congregação a juízo do conselho de anciãs. Então, os anciãs podem afastar, podem demitir, podem sentar, podem mandar embora, podem tirar o cargo, a critério deles, tá? Eles decidem soberanamente, entendeu? Quebra de fidelidade à doutrina ou à disciplina ministerial da congregação cristã no Brasil, a juízo, quer dizer, eles aqui, ó, se eles achar que a pessoa deu uma respirada fora e vão lá, eles têm direito, porque eles tomaram aqui, eles fizeram um artigo que eles tomaram o poder da igreja, entendeu? Mas a Irmandade pode reclamar disso, a Irmandade pode voltar, pode tirar esse direito deles, pode, eu vou dizer como. Aí é o seguinte, ó, veja bem, o Conselho de Anciãs se reunirá em reuniões regionais do Ministério, compondo o Conselho Regionais de Anciãs, integrado por todos os anciãs da localidade, da região ou do respectivo estado, e deliberará sobre as questões espirituais e regionais, bem como as materiais, esta em conjunto com a administração, conforme artigo 32. O Conselho de Anciãos de cada estado, tá? Eles podem se reunir em reuniões de cada estado. Só que, veja bem, eles podem se reunir lá no Paraná, podem se reunir, sabe? Os conselhos, o conselho ali de Jandira, os mais velhos de Jandira, os mais velhos de Osasco, os mais velhos de Carapicuíba, os mais velhos do Piauí, eles podem se reunir. Podem fazer assembleia, podem decidir coisas lá entre eles. Só que, veja bem, artigo 2º, o Conselho dos Anciãs mais antigo do Brasil, que se reúne em São Paulo em proteção à unidade espiritual, poderá revisar ou substituir soberanamente qualquer decisão tomada pelo Conselho de Anciãs em reunião regional ou estadual, indicando-se nesse ato a administração que deverá executar eventual medida para cumprimento ou deliberação. Veja bem,
Os anciães mais velhos de cada estado, de cada região, eles podem se reunir e decidir coisas lá. Porém, os anciães mais velhos de São Paulo, do Brasil, veja bem, esses mais velhos, mais antigos do Brasil, que se reúnem em São Paulo, então os mais antigos do Brasil, vêm se reunir em São Paulo, eles podem desfazer tudo. Eles podem, ir contra, negar tudo. Então, vamos supor que um ancião lá do Paraná, ou os anciães aqui de Guarulhos, decidem alguma coisa. Os anciães mais antigos do Brasil se reúnem de São Paulo, eles podem chegar e falar, não tá nada feito, porque nós não aceitamos, porque nós somos mais antigos do Brasil, e tá aqui, ó, o Conselho dos Anciães mais antigos do Brasil, que se reúne em São Paulo, em proteção à unidade espiritual, quer dizer, protegendo a unidade espiritual do quê? Protegendo eles. Poderá revisar ou substituir soberanamente, quer dizer, eles que mandam. São os 10 mais velhos, não é? O Conselho de Anciães. Conselho de Anciães tem quanto? Tem quantos anciãs? Uns 2.000. Talvez uns 300 que se reúnem em São Paulo. Mas o que acontece? É 10. Meia dúzia lá de 4 ou 5 mais velho lá, que se acham no direito, eles tomaram o poder e eles mandam. Ok? Quem é que manda realmente na congregação? Veja bem, capítulo 4. Assembleia Geral, veja bem aqui, ó. A Assembleia Geral da Irmandade é o órgão competente para a ratificação da indicação dos administradores, membros do Conselho Fiscal, aprovação de contas, relatórios de administração e alterações estatutárias na forma do artigo 42. Entendeu, irmão? Quem que manda na congregação? A Assembleia Geral da Irmandade, é a Irmandade que manda, tá? Ancião não manda nada, eles fizeram esse artigo 9 para tomar o poder da Irmandade, mas está aqui, ó, capítulo 4, a Assembleia Geral da Irmandade é o órgão competente para a ratificação da indicação, administrador, membros do Conselho Fiscal, aprovar as contas, relatórios de administração e fazer alteração estatutária. Então, o que acontece? A Irmandade pode exigir perante a lei uma ratificação do estatuto, uma mudança do estatuto, entendeu? Para tirar esse artigo 9 que dá autoridade, que é o mais velho aqui de São Paulo, mais velho do Brasil que se reúne em São Paulo, para mandar e desmandar e fazer o que eles querem. Então, veja bem, a Irmandade, juntamente com os anciães mais novos, tirando esses 10 aí, os outros anciães mais novos, eles têm condições de mudar tudo na congregação e fazer esses 10 mais velhos aí voltar atrás, entendeu? E dançar a música de acordo com a Assembleia da Irmandade. Então, quem é culpado da situação da congregação? A Irmandade que é culpada, uma Irmandade orgulhosa, prepotente, que aceita ser mandada por esses 10 anciãos mais velhos aí, e os anciães também, os anciãos mais novos aí, todos os anciãos aí mais novos, que aceitam as ordens dos anciãos mais velhos, mais antigos, eles também são culpados. Vocês aí, conselho de ancião mais novo aí, e a irmandade todinha da congregação, vocês são culpados por essa lambança que esse ancião faz. Tá? Porque vocês têm autoridade, vocês têm direito de pedir uma ratificação do estatuto, mudar o estatuto aí, tá? E fazer com que as leis que regem a congregação, sabe, sejam também aprovadas partindo de um conselho também da Assembleia Geral da Irmandade junto com os anciãos. A Irmandade junto com o ancião tomar as decisões. Então é isso. Um estatuto ditador, opressivo, manipulável e manipulado pelos anciães que colocaram o artigo 9 aí para tirar a autoridade da Irmandade e eles mandar e desmandar, sabe? Inclusive fazer coisas absurdas como essa que fizeram com a Síria aí, tá? O irmão Jorge lá reclamou porque estava passando fome, necessidade, e a congregação não ajudava esses 10 anciãos mais velhos aí. Irmão, que barbaridade, né? Vocês deixaram 10 anciãos acima de 80 anos, 70 anos aí,
tá, que se acham deuses, tomar conta aí da igreja. E vocês ficam quietinho. Vocês ficam quietinho. Os anciãos mais novos aí, os outros anciãos aí, o restante dos anciãos. E a irmandade, vocês deixam os anciãos pisar, vocês deixaram eles transformar a congregação numa seita, vocês matam almas, tá? Vocês pai e mãe aí, despreza pai, despreza filho, vocês jogam pessoas fora no mundo, no pecado, fazem pessoas até o suicídio. É isso aí. Passou da hora aí, irmandade e anciãs. Esses os mais novos aí, que são, irmão, deve ter uns 2.000 anciãos, né? Deve ter um, com poder aí, deve ter mais de 300 ou 400 anciãs com poder aí. E vocês deixaram meia dúzia de 4 ou 5 aí, dá um grito mais alto aí, usurpar o poder e tomar o poder da congregação, sabe? E fazer ela se transformar numa seita. Entendeu? E que está causando tanta vergonha, tanta vergonha, ok? Aos nossos pais, aos nossos avós, aos primitivos, aos irmãos que realmente, sabe, administraram a igreja pela guia do Espírito Santo. Vitório Angari, Brasílio Gitti e aqueles antigos lá, tá? Que devem estar se movendo e removendo e remoendo nos túmulos. Pelo que vocês estão fazendo aí com a congregação, né? Construindo templos aí faraônicos e deixando a irmandade aí que está necessitada a míngua. Gênesis, direto ao ponto, sem rodeios. A verdade vos libertará. Até a próxima.